Então não foi um povo inventado, né? Então nós somos um povo tembé, como tem o, assim, que nem os caiapó, tem o surunim, assim que nem os brasileiros também, né? Que tem o americano, tem o japonês, né? Então nós somos um povo tembé. Trinta Rara, uns 40 anos atrás, era uma Trinha Rara que tinha mais de 5 milhões de índios Trinha Rara na beira desse Gurupi. Meus tios, que era, hoje nós somos, de lá para cá, hoje nós somos quase 3 mil indígenas na terra indígena Alto Rio Guamá. Nós não temos aquela a maneira de viver na cidade, então a gente tem que usar o que nós temos aqui da natureza, né? Ela que é a mãe. O centro da terra de Alto Rio Guamá tem algum tipo de degradação ambiental e há mais de 20 anos, há mais de 40 anos, a gente vem lutando para que dentro da terra indígena só fique nós índios, mas o governo brasileiro não tem demonstrado muita preocupação em tirar todos os invasores da nossa terra. E a gente vive noite e dia em conflito com invasor, né? No inverno, muito caçador, muito pescador, e no verão isso aumenta com a entrada de madeireiro. Esse pessoal sempre está aí dentro também, principalmente todo ano. A invasão de madeireiro aqui dentro é muito grande, todo ano, não tem um ano para não, né? Então o nosso governo, ele não se preocupa. A gente houve uma emboscada, né? O pessoal pegou a gente lá, prendeu alguns agentes do IBAMA, né? Bateram eles, a gente foi apenas fazer uma vigilância, né? E fiscalização que nós estávamos com a polícia. Uma perca é porque a gente ficou detido dentro do que é nosso. Né, dentro da nossa própria reserva, no local aonde nós não tem domínio. Então, hoje se eu for lá, acontece isso, né? O Valdeci teve que se esconder porque senão eles tinham matado ele, né? Batido. Ele teve que fugir, se esconder, passou uns 3 ou 4 dias, né, escondido dentro do mato. É que aqui tem tudo, tem o peixe, tem a caça, tem as frutas, né? Então se isso acabar daqui a algum tempo, aí a gente vai ficar como uns mendigos, né? A gente não quer que isso aconteça, a gente tem filho. Hoje, nossa luta pela terra, se nós não tiver mais terra, nós não somos mais indígenas. Se nós não tiver mais terra, nós não temos mais saúde. Que nós apenas usufruto da terra, né? Nós não somos dono da terra. Então, que eles pressionassem o governo brasileiro que registrasse para sempre o nome, a terra no nome dos povos indígenas. Que jamais qualquer governo que passasse destruísse uma terra que está destinada aos povos indígenas. Se nós não tiver uma terra, nós realmente seria extinto como em outros, né, em outros países, em outras regiões, em outras, não tem mais indígena. Então, o que que hoje nós estamos pedindo? Que nós temos nossa tradição, nós temos nosso costume, nós temos nosso pajé, né? E esse pajé nós não queremos que seja sumido. Nós queremos que isso cresce mais. Todos nós somos um livro.
para nossas outras regiões, seja do Guamá, seja de outro lugar. Nós somos um livro de nossa história, de nossa cultura. Então nós somos um livro para ensinar para os nossos netos, para os nossos, nossos passados, para nosso, vem outra, para que isso realmente não se acabe.